Começando a semana mais animada do que nunca, gente. Eu adoro, já falo sempre. Segunda-feira é um dia maravilhoso. A gente tem uma semana inteirinha de possibilidades para que a gente possa fazer aí o melhor, seja no nosso negócio, na nossa vida, colocar as coisas em ordem. Então, eu sempre digo, é Deus nos presenteando com mais uma semana aí para a gente entender que a gente ganhou um presentão. Pode ser até trabalho, né, gente? Pôr a casa em ordem, de repente arrumar algumas coisas, mas eu, Andréia, adoro segunda-feira. Acho que segunda-feira é o melhor dia da semana. Deixa eu ver que o pessoal já tá chegando aqui. Eu tô bem feliz, porque hoje eu tô recebendo ela. Sim, que começou tem pouco tempo, que tem uma história como artesã de pouco. Pouco. Na pandemia, ela tinha um negócio e esse negócio não dava para acontecer durante a pandemia com tudo fechado e ela teve que se reinventar. Acreditou no potencial dela, assim como a gente fala para você. Acredita em você, o que você faz hoje que toca o seu coração, que você poderia ensinar, vender, né, e fazer disso de verdade uma renda ou algo que te encha de alegria. Porque às vezes esse problema nem é grana, seu problema é só você ter uma atividade, não é? E esse mercado que a gente vai hoje falar aqui é um mercado que é imenso, é grande pra caramba. E se você ainda está procurando alguma coisa aí para você fazer, aprender, faz uma amizade sincera com essa moça, porque ela chegou, aprendeu, foi fazer cursos e hoje ela é uma especialista, é uma professora mesmo, onde ensina, tem os cursos que em breve vão abrir vagas aí novamente, mas ela tem conteúdo gratuito e ela pode te auxiliar nesta caminhada. Vem para cá, Fernanda Golomo. Ó, Olá! minha amiga linda aí, Boa maravilhosa. tarde a todos, boa tarde, Andréia. Boa tarde, linda. E você começou em 2020, bem na pandemia mesmo, né? Isso, em junho de 2020, fazem exatamente 2 anos. Tá vendo? 2 anos. Somente 2 anos. E como é que foi assim esse start para você iniciar no artesanato? Então, eu trabalhava com decoração de festa infantil. Aí, devido à pandemia, né, na minha cidade, tá, não pôde mais fazer festas. E A tava sua aquele cidade rolando. no mundo inteiro, né? No mundo inteiro. Aí tava aquele negócio que ia ser 15 dias, só um mês, e foi, e eu não tava tendo renda, né? E eu precisava ter renda. Daí eu falei pro meu marido, nós dois autônomos, né? Aí eu olhei para ele e falei assim: precisamos fazer algo, né? Eu, pelo menos, preciso fazer algo porque as festas não tá dando mais. Aí eu pensei, eu tenho máquina de costura, eu tenho feltro, né? Que eu fazia assim, os meus personagens para as minhas festas, eu não fazia para vender, né, externamente. Porque eu trabalhava muito com EVA também, né? Aí eu falei pro meu marido, as crianças tá em casa, não tá indo para a escola, aí eu acho que eu comecei a fazer algo para eles brincarem. Aí eu comecei a pesquisar, né? Achei muito conteúdo de fora, não aqui do Brasil. Aí foi onde eu conheci os Quiet Books, né? Que são os livros sensoriais. Aí eu achei uma artesã aqui no Brasil, que é a Ana Ama, né? Aí eu fiz uma imersão gratuita dela, né? Que na época ela estava abrindo, né, cursos para Quiet Books, né, brinquedos. Só que como eu estava sem renda, eu não tive como entrar no curso dela, né? Mas eu fiz o primeiro Quiet Book nessa imersão gratuita, né? Aí eu fui me aperfeiçoando, fui vendo aulas online de fora, né? Eu tenho um pouco noção de inglês, então me ajudou bastante. Mas desde o meu primeiro livro, que foi esse gratuito, eu já comecei a vender. Aí eu falei, não, eu estou no caminho certo, então. Aí o meu segundo livro que eu fiz foi com moldes meus já, de autoria minha. Então daí eu fui fazendo um, fui fazendo outro e fui de porta em porta em lojas oferecendo produto e fórum online. Então, desde o meu primeiro livro, eu não levei mais de 10 dias para vender ele. E foi só aumentando as vendas, as pessoas me conhecendo, e anunciei tudo quanto é plataforma digital, consegui parceria em lojas aqui na minha cidade e foi um sucesso, graças a Deus, até hoje. Participa do nosso grupo das artesãs que vende. Aí eu comecei a assistir lives, né?
Aí eu conheci o artesanato da rede, né? Porque eu sempre tava assim, tava trabalhando e de olho nas lives. Aí eu conheci o canal da Andrea Bassan, artesanato da rede, eu falei, nossa, deixa eu ver. Aí eu comecei a acompanhar o grupo das artesanáticas, né? Aí eu comecei a aplicar as dicas gratuitas que a Andrea dá nos grupos, né? Aí só sucesso. Tanto é que hoje eu não consigo mais atender as lojas que eu atendo aqui na minha cidade. Tô só no online, porque não dou conta. Só de aplicar as dicas gratuitas dessa pessoa que está aí com vocês também. Gente, o que eu quero mostrar aqui para vocês, eu sempre falo que o artesanato na rede, eu quero abrir portas, assim como para Fernanda. A Fernanda está aqui pagando esse espaço. Hoje ela vai falar dela, ela não vai falar de ninguém, de nenhuma empresa. Esse espaço aqui é um espaço que eu quero que nós estamos abrindo para você que tem curso. Para você que de repente é fabricante de forminhas, gabaritos, que faz PDF de alguma coisa, que precisa de um espaço para vender ou para mostrar para as pessoas, a Fê está cheia de encomenda, e você pode falar, nossa, e por que que ela está aí? Porque ela tem um curso onde daqui uns dias ela vai abrir vaga para esse curso e ela quer ensinar, e ela quer buscar novos clientes, novos alunos, novas pessoas. Então, fica aqui o meu convite. Se você tem aí algo para vender, se você já tem um curso na Hotmart, na Eduz, nessas plataformas e quer divulgar o seu curso, entre em contato comigo, porque eu tenho um preço especial para você, artesão, que é totalmente diferente de uma empresa, de uma indústria, né? De uma. Eu quero realmente, porque o que falta às vezes para a gente, né, Fê, é alguém que nos abra um espaço. Num valor que a gente consiga arcar, né, para a gente divulgar o nosso produto. Então, se você tem Com algo certeza. aí, depois da live, vai me mandando mensagem, vai perguntando como é que funciona, porque as vagas são poucas, né? A gente já atende algumas empresas, como vocês sabem, mas o coração é de mãe, gente, o coração é grande, E né, desde quando eu Fê? comecei a acompanhar a Andrea, minhas vendas só aumentaram e eu fui adquirindo conhecimento e fui aplicando esse conhecimento, né? Tanto no online quanto presencial. É WhatsApp, é Instagram, é bio, é chinelada pra cá, chinelada pra lá pra aprender. E Nem me vamos fala. indo. Hoje eu recebi um áudio da Solange. Se ela tiver aí, eu já. Eu só não pude. Eu tive que parar de ouvir. Eu tô sendo muito sincera com vocês, porque eu ia começar a chorar. Quem me conhece sabe que eu choro mesmo, né? Já chorei com a Sabrina, choro mesmo, porque eu vi essas pessoas passando apuro, entendeu? E ver hoje a pessoa ligando e falando: olha, eu tô sumida, mas é porque eu tô com tanta encomenda aqui que você não tem noção, a culpa é sua. Aí você, né? Aí eu choro. Meu amor, o que que você preparou para essa turma iniciar no Quietbook, nesse mundo de recursos pedagógicos em feltro? Me conta aí que história é essa da galinha? Vamos contar os ovos, é isso? É isso mesmo. Hoje a gente vai fazer uma parlenda, né? As parlendas são rimas, né? São versos, são músicas, né? Tem vários, várias e várias e várias parlendas onde estimula a criança a aprender algo, aprender cores, aprender letras, aprender a falar, aprender memorização. Aqui nesse caso, ela vai aprender o quê? Números, né? Que é aquela parlenda da galinha do vizinho que tem os ovinhos amarelinhos. Então aqui são os 10 ovinhos. É uma luva pedagógica onde a mãe ou a pedagoga ou a professora vai contando, ajudando a criança a fazer essa memorização dos números, que vai de 1 a 10. Show de bola. Molde gratuito para você, mas a Fê chegou chegando e tem um presente para você. Se você se inscrever aí no nosso formulário que está na descrição, qual é o presente, Fê, que a turminha aí, que essa pessoa abençoada vai ganhar e pode ser assim o pontapé inicial para a vida dela? Vai ganhar um molde de Quietbook, um Quietbook completo, molde. Ó, então, se você quiser ganhar, dá para fazer em EVA? Dá para fazer em EVA. E coisa linda, então. Também dá para fazer em EVA, tá? Maravilha! Então, a turminha do EVA, a turminha do Feltro, ou se você é de qualquer outro nicho e quer de repente falar assim: será que eu sou capaz de fazer esse? Eu já vi Participa recursos, do sorteio. pedagógicos assim, em papel. Aquele papel mais grosso,
Color Que nem Set, o se tem Júnior, né, pintar que grossos, usa isso isso. também dá para fazer, tá? Com esse Olha aí, mesmo molde. quantas ideias. Quero saber se você está pronta para iniciar essa aula de hoje. Tudo certinho, vamos lá? Você vai baixar a sua câmera? Vou baixar a câmera aqui para a gente começar. Então, baixa a câmera aí. Enquanto isso, eu vou dar beijos. São chineladas de amor mesmo. E eu não vou desistir de vocês. Se vocês quiserem realmente. Hoje eu tive aí uma reuniãozinha com as alunas novatas que têm dificuldade mesmo, sabe? Assim, não sabe onde apertar o editar do Instagram. E não tem problema. Diferente desses cursos que a gente vê por aí, eu, Andréia Bassan, passo meu contato para os meus alunos. Sou eu que respondo. Não tem essa assim. A equipe vai te responder, não, fia. A equipe aqui sou eu, porque eu quero saber de verdade se você está fazendo, se você está cumprindo o que a gente pede, se você está tendo resultado, se não está tendo, por que não está tendo. E não adianta eu colocar um robô para atender ou alguém que não saiba lidar com o meu público. Então, não é isso que eu quero. Quero você pertinho de mim para sempre. Delícia, delícia. Vamos ver se essa mesa dela está pronta. Bora. Tudo prontinho? Tá bom Tudo assim, prontinho. André? Dá pra ver tudo certinho, né? Tá dando para ver maravilhosamente bem. Pode começar, é tudo com você. Que unha bonita essa, não? Ah, muito obrigada. Tem que ser bem divertido, como a gente vai trabalhar com recursos para criança, né? Então, eu fiz uma unha colorida hoje. Então, a gente vai estar usando aqui, eu vou mostrar os produtos que a gente vai usar, tá? Além do feltro, né? Santa Fé. Que é antialérgico e antimofo, então é ideal, né, você usar feltro de qualidade para fazer os seus brinquedos pedagógicos, tá? Além do feltro Santa Fé, nós vamos usar os olhinhos da Monicartes, tá? Que também são de extrema qualidade, você pode riscar assim, ó, com a ponta da unha mesmo, ó, que ele não marca, então é algo extremamente de qualidade. Nós vamos estar usando também os pozinhos mágicos do Emerson Nogueira, tá? E todos esses produtos aqui da Tech Bond. Nossa, Fernanda, mas você vai usar tudo isso para fazer uma peça só? Sim. Aí, conforme a live, eu vou mostrando qual que eu vou estar usando e explicando certinho qual a função de cada cola aqui, tá bom? Então, primeira cola que a gente vai usar vai ser essa daqui. É uma cola branca PVA Extra, tá? Não é a cola escolar, aquela cola branca comum. Essa cola aqui eu utilizo para fazer o tratamento no feltro. O que que é o tratamento no feltro? Ele vai dar uma estabilidade, como é uma luva pedagógica, ela fica firme. Então, ela vai dar uma estabilidade na luva, tá? Ela vai ficar mais firme, ó, mais durinha, tá? Para estar tá fazendo esse tipo de atividade. E a durabilidade do feltro aumenta também fazendo a misturinha que eu vou ensinar para vocês agora. Você vai pegar a cada 200 ml de água, você vai acrescentar uma colherzinha dessa cola aqui e mistura bem, tá? Então, aí você vai fazer na proporção conforme o tanto de feltro que você vai querer tratar, tá bom? Aí agora, nossa, Fernanda, você vai usar a fita crepe? Vou. A fita crepe, Tech Bond também, tá? Eu uso para fazer recortes em peças pequenas, tá? Aqui é o número, que vai ter 10 números, né? Então, vai de 1 a 10. Eu vou pegar aqui o pedacinho da fita crepe. Posicionar o número em cima de um feltro, de um pedacinho de feltro, ó. Aí você vai colocar a fita crepe em cima, assim, tá? Aí você consegue ver o número, ó, lá do outro lado. Aí eu vou vir aqui com a tesoura e vou fazer o recorte. O recorte vai ficar perfeito, tá? Quando você usa essa técnica para olhinhos, pequenininho, para círculo. Todas as peças pequenas eu uso essa técnica, fica perfeito o corte, tá? Então você vai fazer isso com todos os números, ó. E tá aqui o nosso número, tá? Então deixa eu separar aqui. Feito isso, você vai pegar, você vai receber o molde também, o ovinho, e vai posicionar um número aqui no meio. Aí eu vou pegar essa colinha aqui, que é aquela maravilhosa T6000, que tem esse biquinho, porque o número é pequenininho, eu acho melhor fazer com ela a colagem. Vou posicionar no meio e colou, tá?
calculando, você vai fazer isso com todos os números, aí você vai esperar um pouquinho a cola secar, porque isso vai passar uma costura aqui. Se você estiver fazendo à mão, você pode fazer o ponto palito, o ponto alinhavo, o ponto que você quiser para fixar esse número. Ou se você quiser usar a cola quente, que é a cola quente, feltro com feltro, ela não vai sair também, tá? Mas eu gosto de costurar. Então, aqui, ó, já deixei costuradinho o número 1, tá? Eu passei uma costura aqui no meio. Eu utilizo a linha invisível tanto na bobina, embaixo da máquina, como em cima, tá? Porque como eu trabalho com bastante peças coloridas, facilita a minha produtividade usando a linha invisível, tá bom? Você encontra em qualquer armarinho onde você faz a compra no seu aviamento. Aí eu vou pegar aqui a cola de silicone líquida. Se você estiver fazendo à mão, você vai cortar essa parte do ovinho aqui duas vezes e fazer o caseado em volta. Como a gente está aqui fazendo a máquina, então eu vou pegar um pedaço maior de feltro e vou estar posicionando aqui, tá? Agora eu vou passar uma costurinha aqui em volta rapidinho. Deixa eu pegar a máquina aqui e vamos costurar. Bora costurar! Deixa eu mandar beijo para Maria Silva enquanto você costura. É só a voltinha, né, Fê? Isso, é só a voltinha. Então, perfeito. Eliane tá aí, Solange Guimarães, minha lindona tá aí, Renatinha Cristina, Simone Prado. Deixa eu ver, Sofia, minha gatinha tá aí também. Já costurou, porque é assim, gente, é papum. Olha isso, Por coisa isso que de eu louco. falo que a máquina de costura agiliza demais. Se eu tivesse que fazer tudo à mão, a quantidade de produção que eu tenho, André, eu não ia dar conta, não. Imagino. Aí, ó, essa parte aqui, ó, a sobra é só você cortar o excesso, só você refilar, tá? Esse processo aqui chama refilar. Você tira a linha invisível, tá? Vocês não conseguem ver, mas eu tô vendo aqui a linha invisível. Aí, esse processo aqui, você vai fazer com todos os outros ovinhos, tá? Com todos os números. Vai estar tudo no molde, todos os números lá para vocês, tá bom? Aí, feito essa parte, o que que você vai fazer? Você vai receber no molde também a asinha da galinha. Eu fiz aqui, ó, um detalhe. Eu vou fazer a parte de baixo junto com vocês. Isso é opcional. Se você não quiser fazer esse pontinho bordado aqui, não precisa. Mas eu acho que dá todo um charme para a peça também, tá? Fiz aqui um risquinho. Aí, aqui em cima, eu já deixei pronto. Não sei se tá dando para ver, ó. Fiz um bordadinho aqui com a linha de meada. Eu usei a linha de meada um pouquinho diferente da cor do feltro para dar um destaque, tá? Quatro fios da linha de meada. Se for a linha de costura, coloca um seis, que ela é um pouquinho mais fininha, tá? Aí você tem que usar uma agulha um pouquinho mais grossa para conseguir passar seis fios da linha de costura comum. Ó, pontinha atrás. Você vai sair aqui. Aí você vai sair lá na frente, por isso que chama ponta atrás. Você sai lá na frente e volta. Aí você vai fazendo os pontinhos certinho, tá? Eu tô fazendo longe de mim para vocês enxergarem. Ó, voltei aqui onde eu saí, saio lá na frente. Aí eu vou dar uma dica aqui no final. Para não ficar sobra aqui no final, você vai fazer isso aqui, ó. Volta aqui, da onde você saiu. Aí aqui você vai dar a volta assim, ó, com a linha, tá? Em volta de toda a peça, porque não vai ficar nenhuma sobrinha do feltro ali. Então você vai dar a volta aqui, ó, na peça, não vai entrar no feltro, tá? Entrou aqui e finalizou. Aí você vem aqui atrás e dá o um nozinho na própria linha, tá? Não precisa pegar todos os fios, pega só alguns fiozinhos, como vai ter bastante fio aqui atrás, e dá duas laçadinhas. Show, eu tô rindo que a Aline escreveu assim: eu costuro é com linha de crochê, morro de medo da linha quebrar. Quero mandar beijo pra Caroline que chegou agora, a Joyce, Betânia. A linha é opcional, tá, gente? Vocês podem usar a linha que vocês quiserem, que nem eu uso a linha invisível, eu uso a linha de costura normal, eu uso a linha de meada, isso fica a critério de vocês, tá? Aí, feito isso, você vai virar aqui. Se você estiver fazendo à mão, você vai cortar duas vezes aqui esse molde e vai passar o ponto caseado em volta, tá? Eu vou estar fazendo a máquina
Então, eu vou agora costurar novamente essa peça aqui. Então, vamos lá na máquina. Bora Vou costurar costurar a rapidinho. volta. Bora costurar tudo agora. É Bora. uma peça muito rápida de fazer, não é difícil e ela é rápida. E ó, esse é o seu momento de ir lá preencher o formulário para participar do sorteio da Fernanda, que está aí te disponibilizando um molde completo, né? Um projeto completo de um sitebook para você já fazer e vender. Eu tenho absoluta certeza disso, hein? Isso mesmo, vai ser um molde completinho de whitebook. Porque assim como eu consegui vender o meu primeiro whitebook, você também vai estar recebendo um molde gratuito para Olha fazer como o é a seu pessoa quando é grata, né, gente? Ela fez um gratuito lá atrás, ela vendeu e hoje ela está abençoando a vida de alguém aqui que eu tenho certeza que vai fazer e vai vender. Isso mesmo. Fora o meu canal no YouTube, André, tem muito passo a passo gratuito e lá tem um outro modelinho de whitebook gratuito também, tá? Olha, então se você não segue ainda a Fê lá no, no, nas lives dela de YouTube, as lives são super ativas, gente. Eu mesma tô sempre lá que eu posso. Às Tá vezes é live mesmo. de tirar dúvidas, que é super legal para você que tem aí algum receio, algum mito, alguma objeção, ela tá lá para te auxiliar. E tem as lives de aulas que são super bacanas. Vale muito a pena você se inscrever no canal dela, viu? Olha aí, patinhas Mesmo. prontas. Asinhas prontas, a outra asinha é só você espelhar o molde, tá? Para ficar um lado direito e um lado esquerdo. Muito Feito bem. isso, você vai pegar Não é aqui o pato, é asa, rostinho. né? É que a pessoa aqui é doida, entendeu? Oi? Ah, você falou outra coisa? Eu falei pata e é asa. Mas, gente, não parece uma patinha também? Parece. Deixa eu falar para vocês, olha só. O molde, ele tá com os cílios, tá? É, se você quiser bordar os cílios, é só você perfurar o papel, vir aqui com a canetinha fantasminha, nos buraquinhos, riscar e faz os cílios, tá? Então, eu deixei o molde, para quem não tem os olhinhos, eu deixei esse molde para a opção de você fazer ele bordado, tá? Se você quiser. Aí, o que que eu vou fazer aqui com a cabeça dela? Eu vou dobrar o meio só para o. Vincar, para eu saber onde que tá o meio, para eu colar o bico, para ele não ficar torto, para ele ficar centralizado, ó. Eu Bacana. vinquei aqui, ó, tá vendo? Tá no meio, porque a gente não pode fazer um bico para cá ou para lá, né? Tem que estar certinho. Aí você vai vir aqui pegar o papo. Você vai receber no molde também o papo aqui da galinha. Passa um O pouquinho de papo da cola galinha. Rodrigo aqui. Fragoso, bonitão, chegou. Tássia Lobata, Dina, lembrando que ontem foi aniversário da Andréia Rodrigues. Deixa parabéns aí para essa queridona. Daiane Ferraz está aqui. Eu mandei parabéns à Valquíria dizendo que o canal da Fê no YouTube é sensacional. Olha aí um feedback para você que. Ah, será que vale a pena? Olha Obrigada, hein, a Val de Val? A Val Deus, está sempre lá acompanhando também. vale. É, a Ó, Val é maravilhosa. passei a Diga. cola só no bico, eu não passei no papo, tá? O papo ele vai ficar soltinho, tá? Então você vem aqui onde você fez a marcação, né? Onde vincou, só para você saber o meio para centralizar. Fixei aqui. Agora eu vou pegar os olhinhos. Eu vou utilizar. Esse aqui é o combo 3M. Eu vou usar o 444, tá? Então, eu vou estar pegando os olhinhos aqui, o 444. Combo 3M, 444. O que que eu vou fazer para colar esses olhinhos? Eu uso essas duas colas, tá? A misturinha. Essa é a número 2, a instantânea número 2 e a T6000. Então, eu só vou colocar aqui. Para eu posicionar mais ou menos aonde que eu quero. Os olhinhos, eles têm que estar bem certinho também. Como que eu sei que ele vai estar certinho? Você alinha com o bico, tá? Ó, tô alinhando assim, ó. Pontinha do bico, meio do olhinho, pontinha do bico, meio do olhinho, tá? Para ficar bem centralizado certinho. Para não ficar torto os olhinhos. Aí você vai vir. Deixa eu colocar um papelzinho aqui embaixo. O molde mesmo, porque ela pode vazar na minha base de Bacana. Base. corte. Aí eu vou colocar um pinguinho de cola aqui.
E a nossa queridinha T6000. Gente, essa misturinha não sai do filtro, mas lógico que tem o tempo de cura da cola, tá? Você não vai fazer essa peça e dar no mesmo dia para a pessoa que pode ter o risco de sair. Espera pelo menos umas 12 horas, mais ou menos, acho que é o tempo de cura dessa cola. Vem aqui, dois pinguinhos e coloca T6000 em todo o olhinho, tá? Para ficar bem fixado. Eu já fiz o teste, André, não sai, só se a criança cortar o feltro, porque Ó, não sai mesmo. show de bola. Maravilha. Deixa eu tampar aqui. Simone Alves, beijo para você. Simone Prado, Ariadne tá aqui com a gente também, essa queridona. Ariadne é uma querida. Ariadne, aliás, é aqui da minha cidade, viu? Ela é uma fofa. Ó, eu vou fazer os cílios como se fosse ali, ó. Vou fazer duas pontinhas, tá? Faz com a caneta fantasminha mesmo. Aí nós vamos bordar agora os cílios. Eu vou usar a linha de pesponto para você ver como tem opções de linha. Eu usei a linha de costura, eu usei a linha de meada e agora eu vou dar uma outra opção para vocês. Linha de pesponto. Tô usando a linha de pesponto com dois fios, tá? Então, Show. não tem desculpa. Pode usar a linha de crochê igual alguém falou aí na live que usa a linha de Foi a crochê. Aline que falou da linha de crochê que tem medo que arrebente, né? Isso. Mas não arrebenta não, viu? Pode ficar tranquilo. Pode É, usar as mas outras eu acho que linhas. às vezes é medo da pessoa mesmo, né? É, Com essa não, história. imagina, não arrebenta não, tá? Usando uma A linha de Marlene qualidade, tá com aqui. certeza Deixa não eu vai ver. arrebentar. Aline Medeiros que falou, eu, hein? Uso linha de crochê para não arrebentar. E vou fazendo, ó, o mesmo pontinho, pontinho atrás, tá? Então, aqui no cílio, certinho, bonitinho. E vou lá do outro lado fazer o outro cílios, tá? Dou o um nozinho aqui atrás. Não vou passar a linha aqui, porque o feltro é claro e a linha é muito escura, então pode ser que ela apareça aqui do outro lado, tá? Ela transpassa a cor. Então, eu vou dar um nozinho, vou finalizar aqui. Duas voltinhas, corta a linha e vou lá no otolinho. Vamos lá. Ah, deixa eu ensinar aqui, ó. Para fazer aquele nozinho mágico. Você pega a ponta da agulha, a ponta da linha, frente com frente. Vem aqui, segura. Uma, duas. Duas voltinhas, porque essa linha é grossa, tá? Se for a linha de costura, dá umas quatro, cinco. Segurou, puxou, o nozinho tá feito. Tá? Para quem não conhece o nozinho mágico, mas tenho certeza que bastante gente conhece. E vou fazer o bordadinho aqui do outro olhinho. E, gente, siga a Fê também no Instagram, que a Fê tá sempre postando e aí você fica sabendo da aula lá no YouTube. Eu sei que às vezes a gente se perde, onde é que é a aula, que dia que é a aula, onde é que tá tal coisa. A Fê tem participado aí de vários programas, né, junto com a Santa Fé, que eu falo assim que a gente faz uma ponte, não é? E Isso eu, mesmo. graças a Deus, apresentei a Fê para a Santa Fé e hoje ela é parceira. É, e fico muito honrada quando eu tenho a possibilidade de mostrar pessoas talentosas, e eu tenho certeza que aqui está assim, ó, borbulhando de talentos. E eu fico muito feliz quando, porque assim, você indicar é uma coisa, você indica e você pode receber um não ali, né? Ah, tá bom, obrigado. Tá, é como você indicar um restaurante, um livro e tudo mais. Mas quando você indica e a empresa fala, poxa, que indicação bacana. Né, ela é sensacional. Eu fico muito feliz, muito ainda mais uma artesã que começou tem pouco tempo como ela e já se destaca aí e com tanta vontade de compartilhar todos os segredos. Tá aí uma coisa que a Fê não faz, ela não guarda o segredo para ela. Tudo que ela puder mostrar para você que quer iniciar nessa técnica, ela vai te mostrar. Pode Isso continuar, meu mesmo. amor, eu precisava dizer isso. Mas é gratidão, André. Eu que agradeço. Quando a Santa Fé me ligou, quando a Lu me ligou, eu nem acreditei, quase caí para trás. Curado de alegria. Agora, a gente vai fazer a fixação aqui do ninho, tá? Então, a Você gente vai sabe estar a tá cor passando. desse feltro aí da galinha? A Fátima Regina tá perguntando. Ah, eu vou. Verdade, deixa eu passar todas as cores para vocês. Espera aí, deixa eu só fazer a colocação aqui para cola ir secando. Já vou passar para vocês certinho. Ó, aqui nos números,
Eu usei o amarelo claro 010, amarelo ouro 044, caso vocês queiram comprar a mesma cor que eu tô usando, tá? Esse amarelo aqui é o amarelo canário 080. Aqui é o vermelho Noel. A parte aqui da cabecinha é o creme. Ele é o 012 creme, tá? Aqui o ninho é o caramelo 058. O corpinho e a asinha é o laranja 013, tá bom? Caso você não conseguiu pegar todas as cores, essa live fica gravada, você volta lá e assiste de novo. Mas é isso aí, ó. Colei só aqui embaixo, tá? Aí eu vou posicionar aqui agora a cabecinha. Só que daí eu vou pegar a asinha aqui, só para eu ter uma referência, para ela não ficar muito aqui embaixo, daí tampando a asinha, tá? Então eu só pego a asinha aqui para ter uma referência, ó. Posiciona aqui certinho. Tá? Deixa um espacinho para ela ficar com um corpinho grande, tá? Aqui vai ficar sobrando mesmo, tá bom? Aí você vai vir com a cola de silicone e fazer a colagem aqui. Se você tiver fazendo à mão, só fazer um pontinho de aplicação nessa parte aqui, tá bom? Da nossa galinha. Como eu vou estar fazendo na máquina, depois eu vou na máquina passar uma costurinha reta. Vem aqui atrás, para ela ficar bem presinha, essa cabecinha aqui. Agora, Andréia, o que que eu vou fazer? Eu vou na minha máquina de costura, vou passar uma costura reta aqui embaixo, não fecha aqui ainda e nem aqui a lateral, somente aqui embaixo. Vou costurar aqui o bico, o papo não, que é para ele ficar soltinho, e vou fazer a costurinha somente aqui aonde está pegando o feltro laranja, tá? Deixa eu passar a costurinha aqui rapidinho para Então, você. bora para a costura. Enquanto ela costura, ou você vai preencher o formulário para ganhar esse presente da Fernandinha e já arrebentar aí nessa arte, ou você faz alguma pergunta aqui que eu possa perguntar para ela. Ó, a Deinha Ricardo falando: tem ideia de preço de venda para essa peça? Ó, já Oi? passei por tudo embaixo. Você Agora conseguiu passei me por ouvir? aqui em cima. Oi? A Andréia Ricardo está perguntando se você tem uma ideia de preço de venda para essa peça. Ó, é o que nem eu sempre falo em toda live. Vai depender do produto que você utilizou na peça. Qual feltro você usou, se você usou óleo resinado ou não, se você usou pó mágico ou não, vai depender de tudo isso, tá bom? Mas a média aqui, igual a minha, do jeito que tá, a partir de 45, R$ 50. Mais ou menos, tá? Perfeito. E vende, viu, gente? É que com o barulho da máquina eu não escuto Não muito bem consigo aqui ouvir, atrás. né? Pode costurar aí que eu vou vendo aqui. Dina maravilhosa, agora também é Monica Arts. Essa menina participa mais de concurso que qualquer Miss que você já conheceu na sua vida. Entendeu? Mas ela tem muito talento e eu estou muito feliz por isso. A Marina perguntando se usa linha invisível. A Fê usa linha invisível e ela também usa linha colorida, viu? Ela tem essa. Isso, eu uso tanto a linha invisível quanto a linha colorida também. Quando eu quero fazer algum detalhe que tem que aparecer, eu uso a linha colorida, tá bom? Ó, fechamos aqui. Deixa eu tirar a linha invisível, vocês não conseguem ver, mas ela tá aqui, então você tem que tirar. Tira o excesso da linha, tudo costuradinho. Tira o excesso aqui. Tira o excesso aqui. Agora, o que que você vai estar fazendo? Você vai pegar. Você viu que ela já está pronta, né? Agora a gente só vai fechar. Ela é muito rápida de fazer. Deixa eu tirar essa linha daqui também. Eu não tirei. Ó, peguei um pedaço maior de feltro, posicionei. Se você estiver fazendo à mão, porque assim, não tem como a gente fazer o molde dela inteira, porque a cabecinha pode ficar um pouco para baixo ou um pouco para cima, para você passar no molde. Então, se você estiver fazendo à mão, o que que você vai fazer? Você vai colocar num outro pedaço de feltro, vai riscar assim em volta, lógico, ao contrário, né?
para depois ficar do lado certo. Riscou assim em volta, aí você vai passar o ponto caseado em volta, tá? Aqui vai ficar aberto, tá? Que é onde entra os ovinhos. Então, você vai costurar tudo aqui em volta. Aqui na cabecinha, eu não vou costurar em volta aqui da crina. Ela vai ficar soltinha. Então, eu vou passar a costura aqui somente, tá? Então, você vai posicionar assim num pedaço maior, se você estiver fazendo a máquina. Você vai embutir as asinhas aqui, ó. Por isso que na hora de colocar a cabecinha, eu fiz aquela medição antes de colar. Aí coloca as asinhas. Aí você vai vir com a cola aqui. Só para fixar Maravilhoso. e não sair do lugar. Vai passar aqui. E vai posicionar. Certo? Maravilha. Posicionou. Aí o que que você vai fazer? Você vai passar, depois você espera secar que a asinha fica pesada, tá? Aí você vai passar a cola tudo aqui em volta e vai posicionar aqui. Eu não vou fazer esse processo agora, porque daí eu vou ter que esperar a cola secar, porque se eu usar ela molhada na máquina, prejudica depois o andamento da minha máquina, que vai ficar entrando cola lá na bobina, Cola, tá? né? Mas Não, não só tem segredo. mostra. Você vai fazer isso aqui, aí você vai posicionar, você vai passar a costura tudo aqui em volta, ó, por cima da asinha. A asinha aqui vai ficar solta, tá? Não vai passar. Aí vem aqui, costura aqui, costura aqui. A crista você não vai costurar, você vai costurar tudo aqui em volta, aqui no ninho. Fechou. Aqui vai ficar aberto, que é onde entra a mão. E aqui também vai ficar aberto, que é onde entra os ovinhos. Aí você vai pegar a tesoura e vai refilar tudo em volta. Cuidado com as peças que você não construiu, é só você levantar e E deixar. cortar. Não tem segredo nenhum, né? Deu para entender, né? Show. Deu para entender. Mandar um beijo para a Esterneide, que diz que tá lá no médico, mas tá ligadinha na live. Aí, depois Lindo que você demais. refila, a peça vai ficar exatamente igual a essa. Aí você vai vir aqui com os pozinhos mágicos, ó. Faz de conta que ela tá toda costuradinha. Aí eu vou fazer uma bochechinha nela com os pozinhos mágicos do Emerson. Vou Fala pegar esse sério, pozinho gente. aqui. Aí Se você você vai não tiver sempre uma com muito amizade sincera cuidado. com essa professora linda, Não entendi? tô falando pro pessoal. Fala sério, se essas pessoas não querem uma amizade sincera com você, olha o jeito que ela explica, gente, que facinho. Aí você vai, ó, depositando aos pouquinhos, tá? Porque esse pozinho, ele é bem pigmentado. Então, você vai aos pouquinhos depositando aqui na sua peça. Ó, eu tô utilizando um pincel de maquiagem mesmo, tá bom? Se você não tiver o pozinho, pode usar o blush ou a tinta de tecido rosa chá. Lembrando também, eu usei a caneta Fantasminha. Aí você vai vir aqui com o calor. Eu uso uma chapinha, tá, Andréia? E, ó, aqui onde eu passei, a caneta Fantasminha sai com o calor da chapinha, do ferro. O bico da cola quente você tem que limpar bem o bico. Também dá para sair a cola. E aqui onde eu fiz o bordado, ó, da asinha. Só passar a chapinha que sai a caneta, tá bom? E a nossa peça fica finalizada. Rápida, fácil, sem enrolação, linda demais. Pode levantar a sua câmera, por favor, para a gente dar mais alguns recadinhos aí. E eu vou falar mais uma vez, porque vai que você não entendeu. Vai lá, segue essa mulher no Instagram para você ficar por dentro das novidades, para você ficar sabendo a hora que ela abrir vagas para o curso. Ela tem aulas gratuitas, ela está sempre participando de lives, ela tem as lives dela no canal dela do YouTube. Então, se você está afim mesmo de dar um passo aí no seu negócio, segue, faz uma amizade sincera de verdade. Vem fazer parte aí do grupo da turma da Fernanda Golono, que você não vai se arrepender. Ela ensina dessa maneira, realmente com vontade de explicar, de compartilhar tudo, sem segredos. Top! Cadê essa moça? Lindeza! E me conta, como é que vai abrir as vagas desse curso de novo? Então, nós estamos nos adequando, né? Estamos estudando para ver quando que a gente vai abrir, mas será em breve, logo, logo. Então, me acompanha nas redes sociais, lá no Instagram, principalmente, que lá eu informo tudo, no fernanda.golono.
que em breve teremos muitas novidades. Vários tipos de whitebook, de modelos, de fechamento, moldes perfeitos para você conseguir confeccionar um whitebook do zero, desde o mais fácil até os mais complexos. Ó, esse aqui é um deles. Ai, gente, olha Whitebook dinossauro, isso. tá? Tem o curso completinho lá, já tá gravado, tá bom? Então, essa é uma Lindo. das peças para você. Olha isso, coisa linda. Maravilha! Tá aí um mercado que cresce de verdade. Aliás, o artesanato, gente, é um mercado que tá assim, olha, crescendo assustadoramente. E eu fico muito feliz porque. É, a gente escuta muitas pessoas dizer: você acha que isso vai dar alguma coisa? Você acha que isso vai virar alguma coisa? E vira sim. Eu tenho meninas aí, como a Fê, fazendo muito sucesso, e eu te garanto: é uma questão de analisar o seu negócio, que é uma das coisas que eu mais amo fazer. Não adianta eu falar para você que você vai vender 10 mil reais de artesanato se você não consegue produzir peças que deem 10 mil reais, entende? Então a Fê já deu a dica ali, ó. Você precisa de uma máquina de costura para você ter uma produção maior. E mesmo assim, ela já limitou as encomendas dela porque ela não dá conta. Agora você imagina, se você faz à mão, você já não consegue vender a quantidade que a Fê vende. Entende? Então é tudo isso que eu, Andréia Bassan, gosto de mostrar. É a verdade. Eu não venho aqui fazer como esses gurus, ó, ganhe 100 mil reais por mês. Ganha. Olha o meu exemplo da Esther Oliveira, que faz um chinelo por semana, que é miçanguinha por miçanguinha naquelas tiras. Ela vai fazer mil que seja? Não vai. Não tem Então, como, assim, né? cada negócio é cada negócio. Só que eu tenho uma coisa para te dizer. De repente, você tem mais que um negócio na mão e você não está enxergando. De repente, o seu negócio é sim fazer as peças, vender as peças, mas você pode ampliar. Gerando conteúdo e monetizando, gerando aí, de repente, consultorias do seu negócio. Enfim, hoje eu tive uma aula aí que eu acho que eu abri a mente das minhas meninas, deixei elas de cabeça quente, pegando fogo. Você tem que ir atrás, André. Você tem que ir atrás, porque várias pessoas também têm o conteúdo gratuito ou o conteúdo pago e reclama que não vende, mas é porque não se Exatamente. mexe, não vai atrás e ainda reclama de quem está passando conteúdo gratuito. Tem muito disso também. A Exatamente. Com necessidade que faz a gente ir. certeza. Eita, nós, a Dina, fiz o teste da Covid e em vez de pegar o resultado, tô aqui. É muito amor envolvido. Mulher, tomara que não tenha Covid. Hoje o Lucas fez teste de Covid aí, que o paizinho dele deu, testou positivo, mas ele tá aqui, ó, sã e salvo. Graças a Deus. Mostra, amor. Olha Também mais peça, olha mais peça. Eu quero saber o que que vocês acham disso. Olha isso. é um Ah, combo gente. pedagógico, porque eu também consegui ser professora da escola de feltro, que era um sonho meu também. Então, esse combo Olha. faz parte. Quem é aluno lá da plataforma, né, da escola de feltro, vai aprender a fazer essa lindeza aqui também. Então, olha, tem Escola do Feltro, onde a Fê participe, você pode ter aí já os conteúdos dela. Tem o curso da Fê, que em breve vai ser relançado aí, nova turma, né? Abertura de nova turma. Tem Isso conteúdo mesmo. gratuito. Então, assim, você não tem desculpa, meu amigo. Você não tem desculpa. Não tem desculpa. Bora lá seguir essa moça e fazer. Vamos para esse sorteio? Eu tô aqui enrolando porque o Lucas hoje tá assim. Pera um pouco que eu vou chacoalhar o computador direito. Vamos ver quem, para onde vai esse projeto. Dado com muito amor, deixa eu ver. Simoni Aparecida, será que a Simoni ainda está aí ou será que ela foi embora? Deixa, vamos esperar um pouquinho. Fê, tem Vamos alguma esperar. live com você programada? Tem algum conteúdo com você programado? Me conta. Toda semana, quem está me acompanhando lá no YouTube, né? Eu estou fazendo lives lá ou conteúdo gravado, sempre de dica, alguma dica ou de algum passo a passo. Então é só ficar ligado no meu Instagram e no meu YouTube, que sempre eu estou passando por lá, dando dica para vocês e conteúdo gratuito. Então não tem desculpa, gente. Se você tem interesse em viver desse artesanato,
tem muita coisa gratuita lá no meu canal que eu ensino. Então, imagina, sendo gratuito eu entrego tudo que eu entrego, imagina no meu curso pago, que você vai aprender muito mais coisa. Verdade. Olha a Simone Prado aí, sortuda, maravilhosa, tá sempre ganhando. Simone, depois eu vou te passar como é que você pega o seu presente com a Fê, tá bom? Isso, Se só você entrar em ainda. contato comigo lá no direct que eu mando para ela depois o molde no e-mail dela. Ah, então, Simone, ó, já se você não segue Fernandinha, tá aí na tela, fernanda.golono. Olha aí, ficou o tempo todo na tela para que vocês possam seguir. Entra lá, manda uma mensagem para ela. Eu ganhei no seu sorteio. E aí você faz a peça, marca a Fê, marca o artesanato na rede que a gente quer conhecer aí ver o seu trabalho, que eu já sei que é lindo, mas a gente quer ver esse. Fê, quero agradecer por você confiar no meu trabalho, você confiar aqui no Artesanato na Rede para fazer a divulgação dos seus projetos. Quero dizer que aqui as portas estão abertas para você sempre. Você sabe que você já é uma parceira do Artesanato na Rede, é minha artesanática. Vou falar de você o resto da vida, mulher. Sua orelha vai queimar o resto da vida. Porque começou comigo, né, gente? Eu que agradeço, André, porque se não fosse por você também, por tanto carinho com as artesanáticas, não eu, né? Mas tem um monte de artesanáticas que essa mulher já ajudou, continua ajudando, continua me ajudando. Então, eu que estou aqui para agradecer todo esse conteúdo que você já me ensinou, que você já me entregou. Então, é gratidão mesmo por você, pela sua vida. Que Deus possa te iluminar e te abençoar e te dar em tudo em dobro, por tudo que você Eita, está fazendo por nós. linda, ó, esse povo gosta de me ver chorando, né, gente? Eu, hein? Credo, vamos embora. Quarta-feira tem um conteúdo novo, a gente vai aprender a pintar um rosto de uma boneca realista. Também é um espaço aqui que uma artesã já veio solicitar, que é a Elisângela. Ela tem, assim, um trabalho, gente, maravilhoso. O Lucas está terminando de fazer aí os posts, né, para a gente divulgar. E a partir de amanhã vocês vão ver aí esses conteúdos lá no Artesanato na Rede. Quer aprender um pouquinho sobre venda, sobre essas estratégias todas que as meninas estão utilizando? Quero te fazer um convite. Eu fiz um e-book com três textos para você usar no WhatsApp. E um desses textos, a Irenir, que é uma senhora que faz pano de prato, utilizou com as clientes dela e ela vendeu para uma única cliente 12 panos de prato. Está lá o depoimento dela no meu Instagram que vocês podem ver. Se você quiser esse e-book, eu estou testando uma pesquisa lá no meu Instagram. Você vai digitar hashtag, sabe o joguinho da velha? Pesquisa, lá no meu inbox do Artesanato na Rede. E aí eu vou te mandar esse e-book para ajudar aí você nas suas vendas. Participa, você vai estar me ajudando, né, com essa ferramenta nova que a gente está utilizando. Eu vou te conhecer mais e vou te ajudar com um e-book com três textos. Ó, que legal! Eu falo que a mulher entrega um monte de coisa gratuita, só não vende quem não quer, quem não pratica mesmo. Ó, hashtag pesquisa, manda uma mensagem do artesanato do Instagram do Artesanato na Rede e aí eu vou te mandar esse e-book para você já sair vendendo. Eu quero todo mundo rico, todo mundo com dinheiro no bolso. Meu É isso amor, aí. Deus abençoe sua vida, fica com Deus e a gente se vê em breve, né? Eu espero. Com certeza. Eu que agradeço, pessoal. Tenha uma ótima tarde, bom final de tarde para todos. Beijo para vocês, te espero lá no Instagram. Hashtag pesquisa. Escreve lá que eu estou esperando. Tchau, tchau, gente. Até quarta-feira, se Deus quiser. Tchau, tchau.